Aqui é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, meus amores, hoje eu vim trazer esse lindo modelinho aqui para vocês. Eu acabei de fazer ele, coloquei lá nos grupos e o pessoal me pediu o papo. Então, quando vocês pedem, eu trago para o canal. Gente, olha que maravilha, tá? Ainda não vi esse lacinho no YouTube, tá? Eu já vi essas dobraduras. Essas dobraduras aqui, eu fiz lá do canal da Elísia. Ela é uma estrangeira, tá, pessoal? Só que o laço não é esse, tá? É um laço totalmente diferente, tá bom? E eu vou estar batizando esse laço aqui, Laço Amor Invertido Cristiane, tá? Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês. A Cristiane é uma amiga dos grupos do WhatsApp, tá? É uma homenagem a ela, tá bom? E como o canal lá da gringa não tem nome no laço, e o laço por ser diferente, base diferente, o jeito que eu fiz aqui também foi diferente, eu batizei esse nome, tá, pessoal? Vamos lá para as medidas, para o passo a passo. Lembrando que eu vou deixar todas as parcerias do canal aí na descrição do vídeo, tá, pessoal? Mas se alguém tiver visto esse modelinho desse jeitinho no YouTube, me avisa aí no comentário que eu dou os créditos artesãos, tá? Para a base, eu já fiz, tá? Para o vídeo não ficar muito grande, que já tem muitos vídeos meu aí, já tem o vídeo dessa base também no canal. Eu usei duas de 26 centímetros e para as pontas, três de 12 centímetros, tá? Para o laço amora, a gente vai usar quatro vezes de 32 centímetros, tá? Para esse lacinho aqui, eu já fiz uma parte, tá? Que é o laço Cristiane. Maravilhoso, pessoal, tá? A gente vai usar, ó, 8 vezes de 9,5, 8 pedacinhos de 9,5 na fita número 2, tá? 8 pedacinhos de 8,5, 8 pedacinhos de 7,5 e 8 pedacinhos de 6,5. Não precisa de selar na hora de cortar, tá, pessoal? Que a gente vai estar selando ele na hora de montar, tá? Já fiz aqui duas partes, tá? E vou fazer duas com vocês e vou fazer uma parte do laço amora também com vocês. O aplique ainda tô em dúvida qual que eu vou usar, tá? Esses apliques aqui do vídeo, tá? Um material de MDF. É da minha parceria Gigi Girassol e as fitas usadas também é da minha parceria Mães e Filha Fitas, tá? As minhas parcerias têm todo o material que uma laceira precisa. Tem sapatinho, tem máquina de selar, tem material para fazer pulseira, tá? Tem acrílico, MDF, biscuit, fitas e companhia, tá? Porque são muitas coisas, calcinha bunda rica, bode, bolsinha para customizar, tá, meus amores? Então, vamos lá para o passo a passo? Vamos fazer o lacinho, então, Cristiane, né? Ó, pessoal, a gente vai precisar do isqueiro, tá? Vamos pegar um pedacinho de 9,5. Vamos pegar um pedacinho de 8,5. Vamos arrumar um em cima do outro. Vamos pegar um pedacinho de 7,5, tá? E vamos pegar um pedacinho aqui de 6,5, tá? E vamos unir aqui, ó, com isqueiro, selando bem, tá? Ó, agora, pessoal, aqui, ó. Ó, a gente vai juntar, unir essas pontinhas aqui, tá? Vamos unir todas as pontinhas, ó. Certo? Uniu as pontinhas certinho, vamos selar. Ó. Laço muito fácil de fazer, tá? Já fiz uma parte. E vamos pegar agora os outros que sobraram. A gente começa do maior para o menor, tá, meus amores? Certo?
Vou deixar as medidas aí na descrição do vídeo e também na telinha, tá, meus amores? Se ainda você não é inscrito no meu canal, se você chegou agora, se inscreva, curte, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações do canal, porque sempre tá tendo novidades, pessoal. Eu até ia trazer outro lacinho pro canal, mas que eu falei no vídeo anterior, mas como vocês me pediu esse com mais urgência, aí eu passei esse aqui na. Provavelmente o modelo que eu tinha prometido para vocês, eu devo trazer ele no sábado ou na segunda-feira, tá? As quatro peças já tá montada, a gente vai dobrar aqui, ó, pontinha rente com pontinha, tá? E vamos passar nossa agulha aqui no meizinho, tá, pessoal? Ó, vamos pegar a outra e vamos fazer a mesma coisinha, ó, e vamos arrumar aqui rente e vamos pôr a agulha aqui no meio também, tá? Certo? Vamos fazer isso em todos, tá, meus amores? Ó, certo? Espero que vocês tenham gostado do passo a passo, tá? Pessoal, deixa seu comentário, o que vocês achou do vídeo, tá? Compartilha esse vídeo com os amigos, com os familiares, para tá chegando mais pessoas, tá, meus amores? Ó, certo? Pessoal, assiste o vídeo até o final, porque eu vou dar um recadinho para vocês muito importante, tá? Aqui, ó. Eu passei no meio, agora eu passei na lateral de baixo e vou passar agora na lateral de cima, tá, meus amores? E vamos dar o arremate aqui mesmo, ó. Certo? Ó. O recado, gente, é importante e vai ser bom para vocês, tá? Vocês vão gostar, tenho certeza, tá bom? Não sei o que aconteceu aqui. Ah, agora deu certo. Ó, desculpa, meus amores, se tiver algum barulho aí no fundo, tá? Que eu tô gravando agora na parte da tarde, às vezes pode ter algum barulho da rua, tá? Ó, já fizemos a nossa parte, tá? Agora a gente vai fazer o nosso amora normal, tá? Então, meus amores, agora a gente vai pegar a nossa fita para fazer o laço amora, tá? E a gente vai fazer lados diferentes, não lados iguais, tá? A gente vai marcar o meio. Se for fita estampada, a gente vai marcar o alfinete para baixo, tá? Ó, o outro, pessoal, eu fiz assim, ó. Esse eu vou fazer assim. O outro eu fiz assim. Esse eu vou fazer assim, tá? Aqui a gente vai fazer uma medida aqui, ó, de 6 centímetros, tá, meus amores? 6 centímetros, ó, 6 centímetros, e vamos pegar um alfinete, fica mais fácil assim, ó, 6 centímetros, e vamos marcar aqui ao meio, no 3, tá, pessoal? Certo? Ó. Certo? Agora a gente vai colocar aqui por dentro. Vamos arrumar alfinete rente com alfinete, tá, meus amores? Ó. A base vocês podem procurar aí no meu canal, que tem a base do laço cruzado, tá, pessoal? Agora a gente vai dar aqui o nosso. Os pontinhos aqui, ó. Vamos dar 6 pontinhos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Tem um passarinho aqui que tá cantando, pessoal. Ó. Certo? Agora a gente vai passar uma vez aqui por dentro, tá?
E vamos dar o nosso arremate aqui embaixo, ó. Certo, meus amores? Ó, agora a gente vai aqui cortar, né? E vamos finalizar esse lindo lacinho, meus amores. Ó, vamos ajeitar. Já ficou pronto o nosso laço Amora. Lembrando aqui, meus amores, que a gente vai usar o laço Amora da parte do laço Amora invertido, tá? Ó, certo? Agora a gente vai tá unindo com cola, tá? Vamos unir aqui o nosso laço Amora. E a hora que o laço tiver amontado, eu vou decidir qual dos apliques que eu vou tá colocando, tá, meus amores? Agora a gente vai colocar aqui na nossa base. Ó. Vamos colocar aqui, ó. Olha que lindo, gente. Eu amo essa base. Essa base e o spike. Gosto demais. Olha, gente, que lindo. Agora a gente vai unir o nosso lacinho aqui com cola também, tá, meus amores? Ó. Certo? Ele é maravilhoso, né, pessoal? Eu já vi florzinha com... Já vi flor feita com esse laço também, com essas dobraduras aqui, ó. Mas só com 3 fitinhas. Essa aqui tem 4. Agora a gente vai colar ele aqui, ó, no nosso laço Amor invertido, tá? Vamos tá colocando ele aqui, ó. Olha que lindo, meus amores, que está ficando o nosso laço. Agora eu vou estar colocando a nossa fitinha de acabamento, tá? Eu vou colocar aqui na cor vermelha, combinando com a primeira fita do lado aqui, ó. Depois a gente ajeita o lacinho, tá? O aplique eu vou decidir depois. Vamos dar aqui, ó, 2 voltinhas, tá, meus amores? Fiz com o tema da Minnie, porque eu vendo muito bem. É Minnie, LOL, tá? Ó. Olha que lindo, pessoal. Já vou ajeitar ele e já volto, tá? Então, meus amores, ainda a dúvida é cruel, mas eu acho que eu vou colocar esse aqui, ó, que ele combina mais com a fita, né? Ó. Os dois são lindos, né? É tão difícil de escolher um aplique, né, pessoal? Vai esse mesmo. Vou tá colando ele aqui, ó. É isso aí, meus amores, olha, que maravilha, certo? Ficou maravilhoso o nosso lacinho. Deixa eu colocar aqui um pertinho do outro pra vocês verem. Olha que lindo, gente, os nossos lacinhos. Amei, super amei esse modelo, tá, pessoal? Então, pessoal, o meu recadinho pra vocês é que eu tô quase atingindo a minha meta no canal, tá? E como eu prometi pra vocês... O sorteio, assim que eu atingir a minha meta, tá? Já tô quase atingindo a minha meta, falta só mais uns inscritos, tá? E eu vou fazer o desafio lá no meu grupo do Facebook.
E esse desafio, vocês vão postar a foto mais linda de um laço de vocês nos comentários da publicação que eu vou divulgar lá, tá? E o laço mais curtido vai ganhar 0,5 quilo de fitas da minha parceria Mães e Filha Fitas, tá, meus amores? Olha que lindo. E é isso aí, meus amores. E o frete é por conta da ganhadora, tá? Olha que lindo, maravilhoso ficou o nosso lacinho. É isso aí, meus amores. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.